close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Aproveitar e terminar. Aí veio ela. Ah, moleque. Vamos ver. Tirar um print aqui pra fazer a thumbnail aí, galera. Já desbloqueei ela. Vou abrir só mais pacotes aqui. Terminar de abrir esses pacotes. Esse vídeo aqui é abrindo 23 pacotes, né, rapaziada? Então, bora lá. Não veio. Vamos ver se vem a arma do pesado. A secundária. Diagrama dela. Eu gostei dela muito, mas tem que saber jogar com ela. Ah, vem a pistola. Galera, a gente vai trazer review aí. Eu e meu irmão trazer review aí pra vocês dessas novas armas aí, hein? Eu não tenho o acumulador nessa conta. Só na outra VIP 9, né? Trazer review eu e ele, a gente vai trazer review dessas armas todas. Comentando. A gente vai trazer, olha, Photoscore 6 diagramas, só acho. Então bora abrir esses dois. Desbloqueando esse vídeo aqui, desbloqueando a arma do assalto, né? O executor. Arma muito OP ela, muito boa, já joguei com ela. Até aluguei ela. Então bora lá, terminar aqui, último pacote. Galera, espero que vocês gostem do vídeo aí, muito obrigado aí por assistir. Tamo junto, valeu, falou e é nóis, rapaziada. Vamos aqui. Bora lá montar ela. É só esse patamineio. Essa aqui é mais bonita. Boa, equipar aqui, ó. Ensinando um bug pra vocês. Você vem e volta. Equipa aqui. Depois equipa. Vem aqui no pente. Vai, volta. Vem aqui. Vai lá na arma. Ó, fica vendo. Aqui é o Sinas, é rápido. Você não sabe essas manhas muito aqui. Vem aqui, clica. Não deu? Clica, volta, vem pra uma arma, seleciona e volta pra ela. Qualquer conta, qualquer arma dá pra fazer isso, rapaziada. Aí, ó, toda full aí. Sobrou mil águias aí. Ah, ganhei até a perna baluarte aí. Link do canal aí do meu irmão aí na descrição pra vocês aí. Né, vamos ver se eu fiquei entre os primeiros aí. Bora aqui ver o evento. Deixa eu ver. Tá meio bugado aí, abri 112 pacotes, vou ficar entre os primeiros aí. Vou abrir pelo menos mais 10 pacotes aí, né, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Muito obrigado aí, valeu, falou e é nóis.